It's getting late to give you up. I took a sip from my devil's cup. Slowly, it's taking over me. Do I can't come down? It's in the air, it's all around. Can you feel it? Hoje o programa Personalidades veio a Macuco para entrevistar uma convidada super especial. Ela que venceu o Garota Macuco 2019 e venceu também para a rainha da Expo 2019, a Iris Moura. Iris, prazer tê-la aqui no programa Personalidades. Conta pra gente como que foi vencer o concurso Garota Macuco, você que desfilou com várias outras meninas, a gente sabe da sua torcida que era grande e das outras meninas também que compareceram. Como que foi essa emoção e esse momento para você? Ah, o momento é sempre único, né, para cada menina. E vencer para mim, eu não esperava. Não esperava a vitória. É, eu sempre acreditei muito em mim e tal, só que nessas horas a gente chega lá e vê as meninas todas produzidas, toda bonita. A gente não espera. Mas eu sempre acreditei muito no meu potencial, sempre na minha fé. Fui lá, dei o melhor de mim e venci, com a graça de Deus. E como foi esse momento? Lógico, várias meninas que você até conhece, são suas amigas. Quando falou assim, Iris Moura Pérez é a campeã, como que foi? Ah, eu quase desmaiei, né? Desmaiei, foi muito surpreendente, foi muito assim, único, muito único. Eu não tive explicação para te dar. Porque aquela vibração na hora, ai, eu não imaginava. Eu não tenho o que dizer, muito único. Eu imagino. E como que foi assim na rua? A sua família ficou toda assim, animada, agitada no dia. Inclusive, seu pai desfilou, né, uhum, com você na passarela. Como que foi depois no dia seguinte? Suas amigas, as pessoas na rua. Como que foi essa recepção das pessoas com a sua vitória? A recepção das pessoas, todo mundo com muito carinho, todo mundo feliz. É, pela minha vitória, né, por eu ter muitas amizades, eu conheço muita gente, então o carinho das pessoas, né, meu pai ficou muito feliz por ele ter feito, subido lá no palco e desfilado comigo, então eu vou levar isso no meu coração para sempre, o carinho das pessoas daqui de Macuco. Lógico, eu vou tocar num momento para você que é muito delicado, eu sei, mas eu acho que é importante a gente falar, porque era o seu apoiador, ele te admirava demais, infelizmente ele veio a falecer. E como que foi esse momento que você perdeu o seu pai e ia também concorrer para ser rainha da Expo? Como que foi essa transição, por exemplo? Como que você superou isso tudo que aconteceu com você para você ainda ter forças para poder desfilar? Eu sei que é emocionante esse momento, até para mim é difícil, mas eu gostaria que você falasse para quem está em casa, para as pessoas entenderem, porque eu acho que várias pessoas passam por momentos difíceis e muitas pessoas não levantam a cabeça e seguem em frente. Você não, você mesmo com seu coração machucado, com tudo que aconteceu, você quis viver esse momento e dar de presente para ele essa vitória. Exatamente. Muitas pessoas acharam que eu ia desistir, que eu não iria desfilar pela perda, pela dor, mas a partir do momento que ele veio a falecer, eu coloquei no meu coração que eu faria por ele, sabe? E ele ficaria muito feliz e muito orgulhoso de mim. Então, foi por ele. Desculpa fazê-la se emocionar, mas eu acredito que várias pessoas tenham isso em mente. Eu lembro que na época várias pessoas falaram, ah, Iris não vai mais desfilar, porque isso aconteceu. E você fez desse fato, você criou uma força dentro de você que superou tudo e você conseguiu vencer. Verdade, foi só Deus. Deus é a nossa força, Ele que nos dá a fortaleza necessária para vencer qualquer batalha. E a morte, a perda, né? Porque o ser humano não aceita perder. E pra mim, a perda do meu pai é a minha força de todos os dias, a minha força de continuar, porque ele me ensinou, ele deixou muita coisa, muito aprendizado pra mim. Então, eu sou eternamente grata por isso. Muito grata.
Em Cordeiro também, no dia do desfile, eu pude fazer parte tanto do coquetel quanto do desfile. Eu vi ali que tinham várias garotas de diferentes cidades. E a gente sabe que você concorreu com outras garotas também que tinham o mesmo objetivo que você, vencer o concurso. E no momento, assim, foi uma expectativa tão grande das meninas que estavam presentes. Eu pude observar ali da garota Cordeiro, de Sumidouro, de Trajano, das meninas de Cantagalo. Foi chegando o segundo lugar, o terceiro lugar, o segundo lugar. E quando falou o seu nome, como que foi assim essa emoção para você? Bom, como eu já havia dito, foi uma emoção única, espetacular, foi incrível. Incrível, porque eu acredito que todas são belas, todas são muito bonitas. Só que, felizmente, vence a melhor. Vence a melhor, então a gente tem que se preparar muito bem, ser confiante. A gente tem que preparar o psicológico, além de tudo, porque é muito importante isso, tá calma no dia, ser serena e na hora a gente colocar aquele sorriso no rosto, como se nada tivesse acontecido, toda a dor, todo o problema, a gente deixar para trás e ser somente a nossa essência em cima da passarela. Gente, que exemplo. Parabéns, Iris. Eu fiquei muito feliz no dia com a sua vitória. Pude te dar um abraço, pude conversar com você. E a gente percebe que as pessoas aqui em Macuco se sentiram, assim, vitoriosas junto com você. No dia, muitas pessoas postaram na internet comemorando que você venceu. Muitas pessoas comentaram na internet, até na matéria que eu já havia feito com você. E as pessoas falaram assim, ah, que legal que você pôde entrevistá-la antes e ela venceu. Foi muito legal. Sim, verdade. E também, durante muito tempo que Macuco não ganhava, então trazer esse título, essa vitória para Macuco foi um prazer muito grande. É um prazer, né, representar Macuco e trazer esse título para Macuco. E tá vindo aí mais um concurso da Expo Macuco. A minha ansiedade a mil, porque agora eu tô em casa, né, na minha cidade. Então, eu tô me preparando, tô me dedicando ao máximo, mantendo a forma, né, porque senão a gente não cabe na roupa, mas minhas expectativas são as melhores sempre e vamos lá atrás desse título, né? Exatamente isso que eu ia te perguntar, como que está essa preparação? A gente sabe que a exposição já está chegando, como que está a sua preparação, a sua roupa, o traje que você vai vestir? A gente sabe que você tem a assessoria do Maurício Góes, ele também é secretário de turismo aqui do município. Como que está sendo essa preparação? Eu acredito que o coração, como você disse, está batendo forte na sua cidade, várias pessoas aguardando pela sua vitória. Lógico, a gente não sabe quem vai vencer, mas verdade. O povo de Macuco já fica nessa expectativa. Verdade. Então, o povo de Macuco tá chegando junto comigo, graças a Deus, eu tenho o apoio de muitas pessoas, né, comigo, inclusive Maurício Góes, muito obrigada por todo o apoio de sempre. A preparação, antes eu tava meio assim, desleixada, não tava ligando, comendo de tudo que eu vi na frente, mas agora a minha preparação tá mais rigorosa, né, ensaio, alimentação, exercícios, são tudo mais rigorosos, porque agora, né, ganhei 4 quilinhos, então eu tenho que perder para poder dar tudo certo. E depois da Expo, como que vai ficar a sua carreira? Você vai desfilar para alguma marca? Você disse para mim que tem um sonho, que você vai falar daqui a pouco, e você pretende se formar e trabalhar em frente, mas e modelar? O que você vai fazer daqui para frente? Então, eu até tive pouco tempo, né, uma proposta, né, de uma marca, de uma agência, só que agora, né, agora não me interessa, não, agora não dá, infelizmente, mas futuramente eu penso sim em modelar, em desfilar para outras marcas, entende? Porque foi uma surpresa, a Garota Macuco para mim foi uma surpresa. Eu tinha outros pensamentos, outra realidade, né? Eu era uma pessoa normal, como qualquer outra menina. Só que quando a gente ganha esse título, a gente acaba pensando diferente. A gente conhece pessoas, né, de outra realidade, então a gente acaba mudando de ideia. Então eu penso sim, mais para frente, modelar e quem sabe se tornar uma modelo profissional. E faculdade, o que você pretende cursar daqui para frente? Você já escolheu, você falou que estava assim, em dúvida. O que você pretende fazer? Então, até um tempo atrás, antes da Garota Macuco, eu pensava em psicologia. Eu amo a psicologia, né?
é uma área que eu consigo ser a minha essência, sabe? A questão de meditação, a questão de ser uma boa ouvinte. Então, eu trago para a minha área, a minha vida pessoal, sabe? Então, seria uma área que eu adoraria trabalhar. Então, mas hoje eu tô meio dividida por causa do título, por causa desse hobby meu que eu descobri, né, que é o desfilar. Mas eu tô meio dividida. Eu tenho um ano e meio pela frente pra pensar, né, que eu tô ainda no segundo ano do ensino médio. Então, eu ainda tô pensando o que eu vou fazer da minha vida. É isso. É isso aí. Você pode mostrar um pouquinho das faixas aqui, gente, a faixa da Vitória, né, da Garota Macuco 2019. Belíssima essa faixa também. E aqui, a da tão esperada, né, Iris? Rainha da Expo 2019, um concurso super bem falado aqui na nossa região. A gente sabe da expectativa desse concurso. Várias garotas de outros municípios ficam querendo essa faixa. É verdade. Que você ganhou. É. É isso aí, gente. Programa Personalidade aqui com Iris Moura. E Iris, para finalizar a nossa entrevista, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para todo mundo de Macuco, para quem já te segue nas redes sociais, fica aguardando você postar lá nos novos desfiles. E uma mensagem também de motivação para os garotos que, assim como você, às vezes acham que não vão vencer. Como você disse, você não tinha essa expectativa assim tão... Lógico, você queria vencer, mas não era realmente de fato que você tinha certeza. O que você pode deixar de mensagem para quem quer também seguir os seus passos? Bom, o que eu tenho para dizer para as meninas que querem seguir esse rumo é nunca deixe de ser vocês, porque eu acredito que eu vim para dar voz às meninas, às mulheres negras de cabelo cacheado, que acham que não é capaz, que acham que esse mundo, esse país nosso racista que infelizmente nós temos, acha que nós não somos capazes. Então, vocês são capazes, vocês são maravilhosos do jeito que vocês são. Então, não desistam. Se é o sonho, corra atrás, vai lá e vence. É isso aí, Iris. Muito obrigada mais uma vez. Sucesso para você. A gente vai estar lá comemorando também, quem sabe aí a vitória, se você vencer. E nos próximos concursos também a gente vai estar te acompanhando essa carreira. Que você obtenha muito sucesso naquilo que você escolher daqui para frente. E eu tenho certeza que você vai ganhar esse retorno de sucesso, porque você é positiva, tem uma mentalidade positiva, vai em busca de seus sonhos. Amém. Muito obrigada. É isso aí, daqui a pouco a gente vai mostrar muito mais aqui da Plantas e Companhia, direto de Macuco. Vamos fazer uma entrevista especial com a Iane, que vai mostrar um pouquinho aqui da loja pra gente, como você faz para cultivar suculentas aí na sua casa. Recebeu um presente, não sabe como cultivar? No próximo bloco a gente vai explicar muito mais para vocês, não saia daí.